vereadores. Eu entendo que hoje é importante a gente debater, né, sobre um dos, talvez, um dos maiores escândalos na política no Brasil, é, dos últimos anos, e que é no judiciário, mas que interferiu na política, é, diretamente. Então, algo que a gente está sofrendo os efeitos e que foi revelado agora no final desse, no domingo, né, no final da tarde, que foram os vazamentos das conversas, né, por aplicativos, né, de chat, né, que seria o Telegram, entre o juiz Moro, é, e o Dallagnol, como procurador da República, e que ali ficou revelado algo que a gente falava muito aqui, que a gente estava sofrendo, sim, um golpe. E várias afirmações que eram ditas durante todos esses anos se mostraram verdadeiras a partir desse pequeno, é, vazamento, porque o Intercept já anunciou que esse vazamento é 1% de todo o conteúdo que se tem ainda. Então, se a gente teve uma operação Lava Jato aí durante esses últimos anos, agora a gente vai ter uma operação, é, onde vai se revelar tudo o que, de fato, ocorreu nos bastidores, né, dessa operação, que foi uma operação política e que tinha o intuito de fazer com que o PT, ou os partidos que estavam compondo o governo, não permanecessem, né, mas, em especial, né, o governo petista não continuasse, não vencesse, inclusive, a última eleição. Então, a gente viu ali algumas afirmações. A gente via uma interferência direta, né, do juiz Moro, quando ele orientava, inclusive, como deveria ser a denúncia, a investigação. Ele orientou durante todos esses anos, e não foi algo eventual, não foi uma conversa de corredor, não foi uma troca de alguma informação, como alguns políticos hoje, inclusive no jornal, tentam dizer. Foi uma orientação continuada, uma orientação, eu diria que diária, né, que foi construído grupos de conversa onde se debatia uma estratégia de como construir uma narrativa que atacasse o PT, e como construir fatos, que, na verdade, nem fatos não foram construídos, né, mas a gente dizia que o Lula foi preso por convicções. E ali a gente pode ver que nem convicções eles tinham, porque nas últimas, inclusive, muito próximo da apresentação, né, do Dallagnol, daquele PowerPoint famoso lá, a gente viu que não tinha prova real e não teve prova real para construir esses fatos. E a gente sabe, né, pelo que já foi anunciado, que virá muito mais, né, ainda, e não é brincadeira, porque isso interferiu, e a gente pode interferir no resultado eleitoral, interferiu em todas as políticas que hoje nós estamos passando e que a gente ainda vai passar. Vereador Beltrão tem sua parte. Vereador Denise, parabéns por trazer esse assunto, porque ele coloca em xeque uma ideia de nação, de Estado democrático de direito. Isso abala as estruturas, isso é grave demais. É a mesma coisa quando a gente fala de corrupção numa corporação policial, por exemplo, quem está lá para te defender e é envolvido com corrupção. Quando se fala no judiciário, que até então estava intocável, né, havia um endeusamento do juiz Sérgio Moro. Aqui mesmo nessa casa, me lembro, acho que foi o vereador Rafael Bueno, fez uma moção de apoio ao juiz Sérgio Moro. Na outra legislatura, Vossa Excelência fez. Vossa Excelência fez, eu vou confirmar na sequência, mas não é a questão do mérito agora. Essa casa aprovou duas moções de apoio ao impeachment, né, e tudo isso faz com que tenhamos que ficar todos atentos, porque agora não é mais uma questão de Grenal, de Caju, é uma questão de do Estado Democrático de Direito que ficou abalado. Então, são graves demais essas denúncias. Essa ideia do juiz também jogar no acho que foi muito boa essa colocação da ideia do juiz que joga a favor do time, vai lá no vestiário, dá instruções, combina a jogada. Então, é muito grave. E, rapidamente, só aproveitando o tempo, não é o assunto, mas também lamentar esse anúncio, esse fake, né, da Fez Ovo 2021, porque a gente sabe que isso aí é uma jogada política que vai, inclusive, fragilizar a nossa festa. Mas parabéns, vereador Denise. Obrigada, vereador Alberto. O vereador Toigo, acho que. Acho o vereador Toigo. Muito obrigado, vereadora Denise. Realmente é um assunto que nós precisamos tratar, fora as paixões políticas, mais à esquerda, mais à direita. O fato é que
essas conversas, esses diálogos ganhou as notícias do país e fora dele. A gente percebe a importância que teve a Lava Jato nas inúmeras operações, nas condenações, enfim, no combate à corrupção dentro dos parâmetros legais da lei, da Constituição. Agora, são diálogos que não condizem com a institucionalidade dos membros da Justiça Federal e do Ministério Público Federal. Leia-se Deltan Dallagnol e juiz Sérgio Moro, hoje ministro da Justiça. Não é? São diálogos, no mínimo, suspeitos, gravíssimos nesse ponto de vista, onde um juiz faz parte, né, se passa por acusador, investigador e julgador. Isso não pode num Estado democrático de direito. E o país está pedindo, vereador Denise, que se tenha uma apuração rigorosa, exemplar a respeito disso, até para não macular a boa investigação, as boas condenações que a Lava Jato fez. Então, a Procuradoria-Geral da República já instaurou processo investigativo contra o coordenador da Lava Jato em Curitiba. A OAB pediu o afastamento do ministro da Justiça para que ele responda por essas suspeitas. E essas publicações são apenas a ponta do iceberg. Nós percebemos, né, que a fonte que entregou isso, existe mais vídeos, existem áudios, existe muita coisa a ser apurada, então não podemos levar de barbada uma brincadeira, tratar isso como uma fake news. Essas articulações que estão vindo à tona, vereadora Denise, elas podem atingir e macular o devido processo legal, que é uma garantia que está na Constituição Federal, e através dessa ânsia punitiva, dessa espetacularização midiática, pode-se macular muitos processos, né, decisões e a própria credibilidade da Lava Jato. Faz bem, Vossa Excelência, trazer esse assunto. Obrigada, vereador Alberto. Vereador Denise, só acrescentando, o vereador Toigo, em parte, me contemplou com o que eu queria falar, mas, assim, quando alguém quer desmerecer o jornalista da Intercept Brasil, é bom lembrar que o cidadão, ele foi o grande responsável pela revelação das entranhas da NASA, uhum, 2013, da espionagem americana. Uhum. Quer dizer, é um jornalista que trabalhou no The Guardian, um dos principais veículos, uhum, de imprensa do mundo. Então, não dá para desmerecer. E outra, não dá para diminuir uma situação gravíssima como essa, dizendo que o jornalista diminui isso porque ele é namorado de um deputado do PSOL. Quer dizer, isso é diminuir um fato gravíssimo. É um fato gravíssimo trazido por jornalistas que têm uma representatividade internacional, trabalharam em veículos, os principais veículos de imprensa do mundo, e que estão trazendo esse fato à tona. Então é importante isso que Vossa Excelência fala aqui da tribuna, dizer que esses assuntos todos, olha, infringiram o Código de Ética da Magistratura Nacional, o Código de Processo Penal, o Código de Processo Civil, enfim, uma série de códigos aí que envolvem os magistrados. Então é um fato sério que não dá para diminuir, mas fico também com a fala do Orlando Silva, que é um deputado do PCdoB, que diz: politizar o assunto é encobrir ilegalidades. Não se trata de politizar o assunto, mas que o assunto é grave, é. Não, o assunto ele é muito grave, e o que tudo indica é que o Moro era um chefe de uma força-tarefa para incriminar o presidente Lula. Isso é o que a gente tem percebido pelo pouco dos diálogos que foi trazido à tona. Mas a gente sabe que devem ter muito mais interesses. A gente vai, nos próximos capítulos aí revelados, a gente vai poder perceber algumas outras influências, talvez até de países que hoje o governo Bolsonaro vai bater continência. Não é à toa que empresas como a Odebrecht, embora seja, a gente não é contra a investigação, mas não acabar com empresas brasileiras e depois entregar as obras para o capital internacional. Assim como foi entregue o pré-sal, assim como a gente sabe que, até pelo vazamento da Wikileaks, há um tempo atrás, em que revelava uma formação do Moro nas academias aí norte-americanas, a gente pode saber, sim, que tem influência, e não é à toa que hoje o ministro, ele é ministro da Justiça do governo Bolsonaro, e o governo Bolsonaro diz que confia nele. Claro, como não confiar? Entregou a eleição... eu diria que é o maior cabo eleitoral dele. E isso, inclusive, no Intercept, ele já diz que tem áudios em que confirma que o então presidente Bolsonaro convidava o Moro para ser ministro logo no final do primeiro turno da eleição. E que o grupo, esses grupos deles ali, os incendiários, esses grupos do Telegram, discutiam se realmente isso era bom ou não para o olhar...
né, da Lava Jato, ou para a reputação da Lava Jato a nível nacional e até mundial. E aí a gente sabe que talvez tenham outros... Hoje a gente percebe... interesses do Moro, talvez o STF fosse uma das metas, mas a gente vai saber nos próximos capítulos, né, qual foi a combinação com o presidente da República. Só uma questão pela ordem, senhor presidente. Questão de ordem. Questão de ordem bem fundamentada, por favor. Não, só o vereador Rodrigo Beltrão falou.